Huh.
Fênix encontrou com uma criatura alada que parecia ser uma fada. Porém, sua verdadeira identidade seria revelada em breve. E então? O que era? Fênix teria que libertá-la para descobrir. Sim, mas você já pode me contar. Pode respeitar o ritmo da minha narração. Quando Fênix libertou a pequena criatura presa na ilha, pôde ouvir um lamúrio. Que significava: grande heroína, sou uma mera parte de Nike, a deusa da vitória. Liberte as outras para que eu volte à minha plenitude. Eles não vencerão sem Nike. Ela é tipo uma luva ou... aquilo que você usa para se proteger quando corre. Um elmo. O que foi isso? O Vale da Primavera Eterna. Um dos pontos altos desse lugar é uma árvore enorme que alcança o céu. O Salão dos Deuses. O Palácio de Eros. Ah, até que enfim ele conseguiu um final feliz, que bom! E um palácio que pertence à própria deusa da beleza. É claro que Afrodite ia querer o melhor terreno, com a melhor vista. Desde que ela fique a salvo dos curiosos, eu estou feliz. Nesse lugar tão elevado, os olhos de Fênix se voltaram aos pássaros esvoaçantes que se alimentavam na belíssima macieira. Fênix está no mundo da lua, como eu estava quando pensei que casar Afrodite com Hefesto evitaria que outros deuses brigassem por ela. É... a vista do Monte Olimpo é algo de outro mundo mesmo. Faz anos que não a vejo. Aquele mundo não lhe pertence mais. Pode desistir.
Venham sempre que estiverem com fome, ouviram? E lembrem-se de contar para todas as criaturas: eu estou aqui para servir. Maçãs frescas, à vontade, noite e dia. Se eu pudesse me mover, eu faria entregas todo dia. E por acaso você não é a Afrodite? Ora, pois sou eu mesma. É um prazer lhe conhecer, humilde. Fênix, desculpa, sou muito sua fã. Você fez acontecer algumas das histórias de amor mais épicas de todos os tempos. Admito que não esperava ver uma árvore, mas... até em seu estado, arbóreo, você é linda. Que gentileza sua dizer isso. Mas hoje só olho no espelho que reflete os sorrisos das criaturas que ajudo. Ai, quem me dera poder ir ao encontro dos mais necessitados. Infelizmente, minhas raízes me mantêm ancorada aqui. Então foi isso que Tifão lhe fez. Assim você não consegue usar sua beleza para inspirar bravura e iniciar uma guerra contra ele. Eu? Iniciar uma guerra? Não sei de onde você tirou essa ideia tão estranha. A verdadeira beleza está em servir. O verdadeiro amor é entregar-se. O divino nome de Afrodite deveria representar esses ideais desde sempre. Mentira que ela disse isso! Agora estou reformada. Minha antiga essência está trancada em uma câmara cravada sob minha maior raiz. Melhor assim. E se eu conseguir recuperar sua essência para você? Vou precisar de aliados para enfrentar Tifão. Nós temos que pensar nos famintos. Você disse que precisava se libertar das suas raízes para alimentar os famintos, claro. Bom, eu era camponesa e sei bem o que usar para machucar as raízes das plantas. Sal deixa elas secas. Oh, terá que daria certo. Minhas raízes não são normais. Elas são primordiais. Vamos precisar poderosas. De água salgada mítica? Ah! Isso está na profecia! Pérola em mares revoltos! Você é a pérola nascida em mares revoltos! Você nasceu da espuma do mar! Ora, que proposta inspirada! Mas não posso incomodar alguém que não conheço com a recriação do meu nascimento. E se a desconhecida quisesse o incômodo? Se a desconhecida quisesse o incômodo, creio que eu não estaria lhe causando incômodo algum. Então, eis aqui a forma de conjurar a espuma do meu nascimento.
Eu já sei como é que faz. Mamãe amava essa história. O vovozinho Urano jogou uma pérola no mar. O mar se revirou até fazer espuma e Afrodite se levantou dela. Uma pérola? Vovozinho? Eu não sei se foi bem assim. A história é essa, certeza. Certo, então foi assim que a coisa se deu. Entendido. Jogar uma pérola com bastante força no oceano. É, parece simples. Oh, obrigada, Fênix. Logo eu estarei servindo maçãs frescas para os desafortunados de toda a Ilha Dourada. Bom, isso é mais estranho do que quando Deméter transformou aquele menino em lagarto. Afrodite, doce e caridosa, sem maldade. Não era esse seu objetivo quando você a fez se casar com Hefesto contra a vontade dela? Calma aí, não foi... Digo, ela sabia que eu estava fazendo isso pelo bem dela.